Seguinte, família, eu gosto muito de ver lances do futebol amador. E eu sei que vocês também. Geralmente, no futebol amador, temos momentos engraçados, lances geniais e lances horripilantes. Jogadores horríveis, jogadores bons. Tem de tudo no futebol amador. Então, vamos criar um quadro aqui no canal que se chama Futebol Amador FC, onde vamos reagir a vídeos que contêm esse tipo de conteúdo, futebol amador. Já deixa seu like, inclusive se você sabe algum canal, alguma página, algum site, alguma outra rede social que tenha lance de futebol amador, que é sobre isso, comenta aqui que eu vou fazer pra vocês. A gente vai reagir hoje a esse videozinho aqui, ó. Tá vendo ali? Tem um menininho que vai chutar bola. Pois é, me parece futebol amador. E é isso que eu quero. Espero que tenha, porque se não tiver, paciência, cai no bait. Ah, inclusive, se você não quer perder nada do que tá acontecendo nessa reta final do Campeonato Brasileiro, que tá muito louca, baixe o OneFootball. Você recebe todas as notificações na palma da sua mão. Eu vou deixar o link aqui na descrição, você pode baixar pelo QR Code também, beleza? Você acompanha o Brasileirão, estatísticas, tabela, tudo direitinho, eles entregam certinho para você no seu celular. Inclusive, você pode seguir o seu time do coração e receber notificações em tempo real, na hora. Fácil e simples para todo mundo. Baixe agora o OneFootball e vamos reagir. Vamos lá. Nossa, foi muito rápido. Perguntaram ali, qual jogador... Não. Até me confundi. Perguntaram se... Quanto o Messi incentivou ele a se tornar um jogador melhor. Eu não sei se isso é real, me parece ser, mas perguntaram isso pro Cristiano Ronaldo. Imagina, os dois jogadores que são rivais, vamos dizer assim, tem uma certa rivalidade, né? Quem é melhor, Messi ou Cristiano Ronaldo? Aí vai alguém e pergunta pro Cristiano Ronaldo, quanto o Messi te influenciou a se tornar um jogador melhor? A resposta do Cristiano Ronaldo: eu me incentivo mesmo, não preciso de outros jogadores, não. Ainda mais o Messi, não. Tá maluco? Que ótimo início, hein? Parabéns à pessoa que perguntou. Teve essa cara de pau, essa coragem de perguntar pro Cristiano Ronaldo. O Messi vendo isso deve rachar. Tá aí o meme. Tem Ney mágico também, ó. Tami. E é lance da atual temporada por causa do uniforme. Futebol amador. Nus. Meu Deus, mano. Pera aí. Para tudo. Presta atenção nesse moleque aqui. Ele é tipo, sei lá, o Mbappé do campinho dele aqui. Ó o drible. Nus. O outro é tipo o quê, mano? O outro não sei nem o que que é. Só passou diretaço, que golaço. Mas é futebol amador. What? Tá maluco? Guardiola tá perdendo esses jogadores. Os caras iam se encaixar perfeitamente no City, tá vendo? Tô falando, futebol amador tem coisa boa. Olha aí. Mano, o tic-tac é nervoso. Jogadaça. Tava tudo perfeito até acontecer isso. O futebol amador também tem Ribamar. É, fato. Pablo. Tem bastante. Mas às vezes ali nem era futebol amador. Era uma divisão mais abaixo. Não sei. Aí é futebol amador. Tem um detalhe muito interessante desse vídeo aqui. Já vou mostrar pra... que velocidade foi essa, filhão? Ele sabe o que ele fez. Nossa, o cara tá jogando modo volta, só que na vida real. E os outros jogadores não estão entendendo nada. Agora, sabe o que mais da hora é isso aqui, velho? Tá vendo o campinho? É uma quadra que a galera tá jogando e dane-se, né? Vamos fazer nosso futebolzinho aqui na quadra. Já é, mó da hora, né, mano? Mó saudade de jogar futebol com os amigos, inclusive. Olha o gol. É tipo um portão. Mano, meteram umas grades atrás que parece um portão o gol. FIFA 22 na vida real. Ok. Que defesa, vamos ver. Nossa. Eu não sei o que ele tava fazendo fora do gol. Ele deu mole, né? Foi ele que saiu jogando errado aqui? Olha onde ele tá. O goleiro tá... Mano, agora que eu vi. Pera aí, ficou mais espetacular ainda a defesa. O goleiro tava longe demais. Pegou, filhão. Respeita o goleiro ali. Temos o Messi. Trave. Messi, pra mim, um dos melhores batedores de falta da atualidade. Já falei isso em outro vídeo, hein? Olha isso, ó. Gostei. Mano, o que vai acontecer aqui? Não sei nem o que falar. Aí, ó, esquece. Nossa, mano. Parece que o adversário não gostou dessa brincadeirinha. Tá. Ele apoiou o braço aqui na bola, né, gente? Tipo, não tá aqui no ombro, não. Tá no braço. Mas, de qualquer forma, se o objetivo dele era desconcentrar o adversário, ele fez isso com sucesso. Observa o adversário. Esse cara, inclusive, era mais alto que ele, ó. Esqueceu que era futebol e partiu pro UFC ali mesmo, na quadra, frente a todo mundo. Campeonato de bairro, tá rolando, o maior clima ali de futebol, do nada, toma o UFC. Toma água também, porque vai mesmo pra saúde. Aí temos um futebol profissional. Ó, mentira que é o Busquets.
Aí, ó. Nem parece. Busca de todo durão. Então ele é? Às vezes tem um pouco de habilidade. Que isso, hein? Esquece. Olha, mano. Estou impressionado com a habilidade de Busquets. Não imaginava, não, hein? Ele é bom. Dribla bem. Gostei. A gente olha o Busquets e a gente pensa. Nossa, o cara é mó durão, né, mano? Nada. Sabe driblar, por incrível que pareça. Mentira, isso aqui foi editado, filhão. Não, você não vai ler o jornal com a bola assim do nada. Isso aqui é fake, pera aí. É fake, deu pra ver. Não esconde, não passa nada aqui pelo Futmeme. Vamos ver, vamos acabar com a brincadeira. Ó, a bola sumiu, do nada apareceu. Não vai pegar, não. Não vai pegar ninguém. Vamos lá, próximo. Nossa. Ele meteu um elástico. Enquanto o cara ia esticando a perna, tomou caneta. Gol. Mais um. Aparentemente, um time é muito bom, outro time não. E o 10 joga muito, hein, mano. Nossa. Só vi um bye. Bye. Aí pegaram, tipo, um cara muito bom contra outros aqui que não deu nem pro Xeró. Nossa senhora. Ô, louco. Moleque bom, hein, mano. Ó, meteu uma letra com a bola no ar. Curva e gol. Pera, tiozão. Que isso? Quem é esse ser? Tô com ele mexe o bracinho, mano. Acabou. Não, que tragédia. Vamos ficar com o senhorzinho aqui pulando, então. Tá aqui o nosso mito do dia. Futebol amador é isso, ó. Temos esse tipo de lance. Por isso que Fute Amador FC vai rolar toda semana. Procurar vídeos engraçados de futebol pra gente. De muito futebol amador. Deixe seu like, se inscreva no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo.